João, tu viu o boleiro por aí? Não, faz tempo que eu não vi. Pô, o cliente aqui me cobrando do carro e agora o boleiro sumiu, cara. Esse boleiro só me dá problema. Vou ver se eu encontro ele por aí. Ô, boleiro! Ô, pô, já, caramba, que é isso? Que é isso? Ô, chefe, eu tava fazendo um intervalinho. Tu faz 10 intervalos por dia? Ah, sabe como é que é? Jogador tem que dar uma descansada na muscula, né? Que mané jogador? O quê? Vamos esquecer essa mané de jogador. O cliente tá me ligando, cobrando do carro, o carro tá sem a roda. Ah, para, segura também, que cara é ansioso. Te dar uma esperada, jogou aonde, pá? Quem jogou o quê? Vamos, boleiro. Vamos levantar, vamos trabalhar, pô. Pô, tá louco toda hora, mano. Ah, só cara de juvenil. Não dá, assim não dá. Lariara! Tá casada com aquele jogador ainda? Tô ainda, faz 4 anos que a gente tá junto. E vocês já foram pra Europa? Ele falou que ia pra Europa. Como é que tá essa vida do estrelato? É, a gente passou um tempinho na Europa. Ele tá vendo outros contratos agora, ele se lesionou. Ah. E tu casou? Sim, guria, casei, né? Sério? Sim, meu marido é dono de uma rede de pneus. Nossa, que legal! Faz muito tempo que a gente não se fala. Pois é, né, guria? O que tu acha de marcar uma janta? Vamos! Pode ir hoje, talvez? Posso! Vê com o teu marido e me fala. Pode passar o endereço. Tá, eu vou ligar pra ele e a gente combina certinho. Ô, boleiro! Ô, chefe! Vou botar esse pneu aí, né? Ah, me empolguei que tava tocando raça negra. E essa das boas, cara. Raça negra o quê, cara? Vou botar esse pneu e deixar esse carro pronto. Assim, ó, eu vou ter que sair agora, eu tenho compromisso. Eu não volto hoje mais, mas eu quero esse carro pronto até o final da tarde. Até o final da tarde, pra até o final da tarde. Não, pode confiar, pô. Compromisso, hein, boleto? Pô, sou 10 de faixa do Brasil. Não quero saber 3 de faixa, esquece isso. Eu quero o carro pronto. Não, pode deixar, pode deixar. Então tá bom. Fala, amor, tudo bem? Pô, jantinha hoje? Pô, show de bola, hein? Claro, consigo sair mais cedo, sim. Ah, meu chefe saiu mais cedo. Ah, e saiu metendo marra ainda. Não, vou aproveitar que ele saiu, daí eu consigo dar uma escapadinha. Beleza, então, amor. Até depois. Beijo, tchau, tchau. Vamos lá dar uma forradinha no estômago e tomar um Danone, né? Amanhã eu termino. Pá, beleza? Busca meu carro aí, cara. Uau, teu carro ainda não tá pronto. Pô, cara, não colaram nenhum pneu em cima ainda. É pra ficar pronto no final do dia, cara. E aí, como é que eu vou embora daqui hoje? Passa aqui que a gente resolve. Vamos resolver. Mas, amor, quem é a historinha que vai vir jantar aqui em casa hoje? É amiga de escola, amor. A gente amiga estuda de escola? Junto. Ela é casada com um jogador de futebol. Que jogador? Não sei, amor. Ele joga pra fora. Esse é feliz. Pra fora, só um minutinho, amor. Oi. Fala, João. Alô, patrão, o negócio é o seguinte, o cliente do Audi tá aqui, o carro não tá pronto, o boleiro botou uma roda só e saiu mais cedo. Como é que é? O boleiro não tá aí, não arrumou o carro? Como que é? Eu não acredito. Eu não acredito nisso. Não, tá bom, já tô indo pra aí já. Já vamos resolver isso aí. Tá, tá ok. O patrão tá vindo aí resolver essa questão contigo aí. Bom, fazer o quê, né? Tem que esperar? Eu não acredito. Aquele funcionário boleiro só me dá problema. Acho só que tinha problema. Que dispensar ele, né? Eu acho que é isso que vai acontecer. Tá louco, mas eu vou pegar ele hoje. Oi, tudo bem? Oi, tudo bom? Esposo. Pertinho. Pode entrar. Obrigada. E teu marido, amiga? Teve que voltar pro trabalho. Capaz, por quê? Recebeu uma ligação, tem um funcionário lá que não trabalha direito. Capaz. É preguiçoso, diz que vive dormindo. Já falei pra ele demitir, mas não adianta. Meu Deus, que horror. Sim, daqui a pouco ele tá aí. Acho que não vai demorar muito. Quem que é esse aqui da foto? É meu marido. Tu tava lá, amiga? Sim, faz tempo essa foto. Amor, vamos ter que ir embora. Me lembrei agora como que eu tenho assim? Um voo cedo amanhã pra Europa. Que voo? Tu não tinha tem, voo? Tem, me lembrei que eu tenho que sair cedo da manhã. Outro dia a gente vem jantar, tá? Desculpa aí, vamos, amor. Tem que ir embora, sair, tá? Desculpa. Desculpa mesmo, vamos rápido. Que viagem é essa? Tu não tinha viagem nenhuma marcada? Ah, amor, depois eu te explico.
Alô? E boleiro, tu tá demitido, tá? Não me aparece amanhã lá, não. Ah, dá uma segurada, jogou aonde pra falar assim comigo? Que me demitir? Jogou aonde pra me demitir? Eu também nem queria mais trabalhar lá, pô. Eu sou jogador de futebol. Tu acha que eu nasci pra ficar trocando pneu? Eu sou jogador de futebol. Sai daí, me respeita. Que jogador? Que mané jogador? Não jogou lugar nenhum. Cara, vê tu falar na minha cara. Tu não é o marido da Maiara? Eu sou o marido da Maiara e sou ex-chefe desse aqui. Você... Como assim? Que história é essa? Calma. Tu é? Não, que não, isso? Não. Tu tá não, sempre me apontando. Pega. Só no migué, só no migué, que é isso? Só no migué, só no migué, só no migué, que é isso, legué? Oh, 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 no passinho do jogador.